primeiro ciclo do projeto de interiorização AMM nos municípios, Encontro nas Macrorregiões, foi concluído em Guimarães, no Alto Paranaíba, nesta sexta-feira, 1º de dezembro. O evento completou o objetivo de visitar as 10 regiões de Minas Gerais, ouvindo as demandas dos prefeitos e capacitando o corpo técnico das prefeituras com a ajuda dos parceiros institucionais. Como resultado dos encontros, será elaborada a carta de intenções dos municípios mineiros, que irá direcionar as reivindicações e ações da AMM. Daqui vai sair a Carta de Minas, porque são as demandas do municipalismo mineiro. Que a maioria das reuniões nós vimos que 90% das demandas são comuns, em qualquer lugar do estado que a gente faz. Mas só que tem uma parcela que destoa um pouco de uma região para outra e o objetivo é esse, a gente construir isso. O prefeito anfitrião e diretor regional da AMM, Adílio Alex dos Reis, agradeceu a oportunidade de Guimarães sediar o evento e reforçou como a iniciativa é importante para os prefeitos de municípios pequenos, para que eles possam ter mais voz e representatividade na luta por melhores condições de administração. Recentemente tivemos aquela manifestação em Brasília e tivemos êxito, né? Então hoje, finalizando, a gente tem que alavancar as prioridades nossas, né, dos prefeitos, para a gente levar para a pauta, para a gente buscar um dia melhores para as nossas gestões. O senador Antônio Anastasia participou do evento e felicitou a diretoria da AMM pela iniciativa de promover esse contato direto com as cidades do interior e pelo lema da gestão, inovação responsável. Exatamente a ideia que nós temos de ter criatividade, inovação, ideias novas, apresentar agora um modelo novo de Brasil, percebendo a necessidade que temos desse projeto, dessa simplicidade, nós temos de ser igualmente criativos em algo que aqui mencionou nosso presidente Dilma, que é a necessidade financeira hoje. É sempre possível fazer mais com menos, mas é impossível fazer mais com nada. Zero não tem como fazer. Com a ausência absoluta de recursos, não há possibilidade de fazer nada. Então nós temos de ter o mínimo, e aí o mínimo é a dignidade, é a correção, é aquilo que a lei determina, é aquilo que os municípios têm direito. O vice-governador Antônio Andrade participou de diversas edições do projeto e parabenizou a iniciativa e coragem do presidente Juvan Lacerda. A AMM, com essa interiorização das ações da AMM, que vem até os municípios, o Juvan, toda a diretoria, está de parabéns. Eu acho que tem que fortalecer os municípios, tem que unir os municípios mineiros. Eu vejo que a AMM está corretíssima. Todos os municípios recebem a AMM, vem aqui, hoje aqui em Guimarães, você imagina... muitos prefeitos não estaria nessa reunião em Belo Horizonte. Então, quando interioriza as ações da MM, democratiza as ações da MM, volta os municípios e todos se integram à MM. Parabéns, parabéns, Juvan, parabéns a toda a diretoria da MM. Em Guimarães, foram 258 participantes, dentre eles 26 prefeitos, 36 vereadores, além de deputados federais, estaduais e demais autoridades ligadas ao municipalismo. Confira agora a fala de alguns deles nesta edição. Olha, é muito, muito grande essa importância, porque aqui ele está interagindo conosco aqui no interior e trazendo as notícias que são boas, mas também as dificuldades que nós temos que enfrentar. Então essa presença da AMM no interior é muito importante. A AMM tem dado muito apoio para as micro-regiões e tem assim, levado o conhecimento que tem a Associação Mineira de Municípios para os nossos municípios. A função da AMM é justamente unir os municípios para saber qual a necessidade de cada município. E tem que estar nas regiões, por quê? Estando nas regiões, estão todos aqueles prefeitos daquela região, é onde vão discutir as necessidades e as coisas dos municípios. Nós temos muita dificuldade em infraestrutura, saneamento básico, principalmente. Por quê? Porque parece que o governo cortou tudo. Está cortando o nosso ICMS, está cortando os repasses que era obrigado a passar, os convênios, está tudo bloqueado. O mais importante, eu acho que a associação, por nome, né, ela já diz isso, associar. Então, esses fóruns que estão sendo feitos, né, em cidades menores, cidades do interior, possibilitam muito
que a gente possa ter essa oportunidade ímpar, né, de encontrar os parceiros regionais, discutir os problemas regionais, para que seja centralizado depois a nível de Belo Horizonte, para que a gente tenha ações macro maiores a nível de Assembleia, a nível de Governo de Minas e até a nível de Governo Federal. Eu sinto que os prefeitos abraçaram essa ideia, né? Assuntos importantes foram debatidos e acho que hoje é o fechamento de tudo que foi discutido no Estado durante todo esse ano, os vários encontros que ocorreram. E nesse momento difícil, né, que nós estamos passando, tomar uma decisão aqui hoje do como vai ser a nossa forma de ação, porque nós não podemos permanecer com essa situação. Eu acompanhei, na sua maioria, mais de 300 prefeitos, mais de 2 mil servidores e profissionais das áreas públicas municipais qualificados. Isso tudo fortalece a gestão pública em Minas Gerais, aponta caminhos, fortalece o movimento municipalista. Minas Gerais levou a maior delegação de prefeitos da história na mobilização que houve em Brasília na semana passada, na conquista do apoio financeiro, na derrubada do veto. Isso mostra o fortalecimento do movimento e mostra, acima de tudo, que sob a liderança do presidente Gilvan, a MM está no caminho certo e tem muito a conquistar. Eu percebo que o primeiro evento ele foi como se fosse um projeto piloto, né? Que ele teve aí vamos dizer assim, uma avaliação, foi um evento muito bom. E eu acredito que nós conseguimos manter o mesmo padrão de qualidade e até os discursos foram mais amadurecidos durante esse período. Então eu acho que hoje a gente tem a certeza de uma política institucional da MM sendo praticada na questão do municipalismo. Pelo tempo que eu conheço a MM, eu nunca vi um trabalho desse ser feito. Nesse período de tempo, visitar o estado de Minas inteiro, as 10 regiões, poder estar ouvindo as reivindicações, levando para cada região o trabalho desenvolvido pela MM. Eu vejo que a MM, de fato, cumpriu o seu papel. Hoje a saúde é uma prioridade, a questão de saúde, a educação e também a segurança pública. E os repasses do governo federal e estadual, e hoje encontra com problemas nesses repasses. Ninguém faz nada sozinho. Só com a união nós podemos ser mais fortes e ser reconhecido nas esferas estadual e federal. Aí sim teremos força para pleitear os recursos necessários para os municípios que hoje se encontram tão sofridos. O nosso presidente da MM, ele tem a obrigação de defender os interesses dos municípios. E às vezes isso é um pouco conflitante, porque o governo acha ruim. Né? E ele não está brigando com o governo, ele está defendendo os municípios. Então esses atritos sempre vai ter, e o Gilvan está fazendo isso de uma forma maestral, né? Com muita tranquilidade e com coerência, que é o mais importante. Na época das vacas gordas, reunir, discutir, debater já é importante. Na época das vacas magras, como estão vivendo agora no país, né? Muito mais importante reunir, trocar ideia, pegar experiências, né, cobrar dos governos estadual, federal. Então a MM cumpre aqui o seu papel, realmente me satisfaz, porque me dá a oportunidade de dizer dos meus problemas e até trazer aqui alguma sugestão para os colegas prefeitos. A MM está fechando aqui hoje com chave de ouro esse ciclo de encontros regionais e, sobretudo, com a municipalização das ações da MM. São nos municípios que as coisas acontecem verdadeiramente, são nos municípios que os prefeitos e os vereadores atuam diariamente. Então a presença da MM é extremamente importante e trazendo aqui liderança de vários segmentos, a exemplo aqui de a participação de deputados da Assembleia Legislativa, deputados federais, senadores, para que realmente nós possamos ter uma discussão mais ampla, não só a nível regional, mas a nível estadual e federal. A carga está em cima dos maior peso, está em cima dos municípios. É o que menos arrecada e o que tem a tarefa maior. Porque as coisas acontecem no município. Você nasce, você estuda, você adoece, você fala, morre, nós vamos dos municípios. Então, a responsabilidade é nossa de estar cuidando disso. Mas tem que vir o recurso para isso. O recurso não está sendo suficiente. Então, o Pacto Federativo, eu acho que a solução maior é o Pacto Federativo. A Brasil, a carga tributária é grande demais. A maior parte fica para a nação, né, para o governo federal, outra parte grande também para o Estado, e as migalhas ficam para os municípios. Então, acho que é aí que é o grande problema. É o Pacto Federativo que é resolver. Eu acho que é a única solução para resolver completamente. O Gilvan está fazendo um trabalho, sabe, prefeito, diferente do que foi a MM,
com todo respeito aos ex-presidentes da AMM, o Antônio Júlio Tatim foi prefeito, um amigo que tem, foi presidente, mas os tempos de hoje teriam que mudar a forma de agir da AMM. A AMM entendeu isso, e por isso está aqui em Guimarães hoje, por isso que está em Brasília todos os dias. Nós estamos acompanhando a luta da AMM. A AMM está de parabéns, Gilvan, estou realmente feliz de ver a ação que vocês estão fazendo. Parabéns a você, a sua diretoria, da pessoa do Rui, da pessoa de todos. Eu queria realmente abraçá-lo, dizer continue nessa vida. Você é jovem, uma esperança para nós precisamos realmente fazer essa política moderna. O primeiro ciclo de encontros do projeto foi um sucesso. Nos 10 encontros, contamos com a presença de 2.637 participantes, 347 vereadores, 275 municípios, 301 prefeitos e prefeitas, além de diversos deputados e autoridades de cada região. Para mais informações sobre a causa municipalista, acesse portalamm.org.br.